experimentar, né? Matar a vontade. Nunca comeu, né? Gente, eu peguei os quilos. Agora a gente vai provar. Primeiro, o que que você acha que é? Como você acha que é isso? Eu acho que é uma bala, mas eu não sei como que é. Vamos pegar uma. Amarelo. Atrás tem os sabores, eu acho. Vamos ver. Peguei esse de limão aqui, eu acho. Limão siciliano, morango, groselha, laranja e limão. E aí, o que achou? Bom. Bom? Então aproveita aí, né? Tchau. Eu tinha comentado no outro vídeo que eu ia mostrar pra vocês conforme eu fosse comprando as coisinhas do Eric, da creche. Então hoje eu comprei mais algumas coisinhas, que foram esse saquinho aqui pra eu guardar os talheres dele, aquela caixinha de talher, vai caber aqui. Aí esse babador de silicone, eu achei aquele babador que eu tanto tava procurando, olha só. E eles pediram para que fosse esse babador tipo toalha, para eles usarem na hora do almoço, porque como eles tomam sopa, misoshiro, assim, eu comprei 4. Eu acho que vai ser suficiente, né? Porque eu vou lavando durante a semana. Mas eu fiquei super aliviada de ter achado, porque senão eu ia ter que comprar essas toalhinhas e costurar a mão. Aí eu já tava pensando no trabalho que ia dar. E eu comprei nessa loja aqui, que chama Canorém. Paguei 390 cada um. Olha, gente, esse daqui é o kit de colchonete, de cobertorzinho e travesseiro que eu vou mandar pra creche. Olha o tamanho. Ele é grandinho, ele mede 70 por 1,20. E aí vem essa sacola aqui pra dobrar, né, tudo certinho e guardar dentro. Eu vou lavar pra mandar pra creche. Né, Eric? Você gostou? Quem? Quem que é esse daqui? Mamã. A mamã, né? Mamã. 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 É, a mamã. Eu acabei comprando essas etiquetinhas aqui pela Amazon. Você pede pra imprimir o nome, né? Aí chega assim. Na verdade, vem uma cartela, né? E aí você tem que recortar. Aí depois você tem que tirar essa parte aqui de trás, como se fosse um adesivo mesmo, né? Tira esse papelzinho, coloca aqui. Coloca o papel manteiga e passa o ferro. Deixa bem quentinho, assim. Depois espera esfriar, tira esse papel e vai ficar assim, ó. Né? Agora, resta saber se vai ficar grudado, né? Porque se você forçar assim, se você pegar aqui a pontinha e puxar, ela sai. Vamos ver se depois ela fica mais fixada, né? Então, comprei essas camisetas aqui, elas são novas. Eu vou colocar pra bater. E depois eu vou ver se não saíram, né? A gente tá indo no restaurante mexicano aqui em Hamamatsu. Já tá liberado, fica sem máscara, mas eu não tô me sentindo muito bem, assim, em não usar. Então, até acostumar, vou ficar usando máscara, né? E a segunda vez que a gente vem nesse restaurante, e é bem gostosinho.
experimentar o menu. E da outra vez que eu vim, eu comi isso daqui, ó. Que tem queijo, feijão, arroz, alface, esse bico de galo. A gente tá tentando descobrir. Quem souber aí, escreva nos comentários. Aí tem que escolher a carne, né? A carne aqui, ó. Aí, carne tem de frango, tem de vaca, misturado, vegetariano, que é de avocado, ou vegano, também de avocado. Aí eu vou pedir esse, a Lívia tá querendo pedir esse, e o Eduardo, eu não sei o que ele vai querer. Vai querer igual o meu? Então, aqui é só a capa, né? Devem ser os pratos principais que tem aqui. Mas tem outros, olha. Tem as porções de batata. O que, que é esse chilaquiles? Deve ser tipo um nacho? Não sei, hein, gente. Aí tem feijão, sopa de feijão, sopa de frango com... deve ser meio cítrico, né? Com limão. Aí tem a saladinha. Ah, se não quiser pegar o seto, dá pra pegar esses daqui, ó, individuais. É o chimichanga e o burrito. Tem os tacos. Esse. Você tem pintadinho? Olha, tem esses daqui. Eles são com três molhos. Cuidado aí. Tem um nachos com três molhos. Tem os drinks, né? Margarita, tequila, molotov. Aqui as bebidinhas. E tem churros. Da outra vez eu pedi churros, tava muito bom. Olha, tem sorvete de cacto e sorvete de tequila. E é isso. A gente pediu uma porção de batata sem queijo. Parece que tá bom, né? Bom? Muito sal aqui, peraí. Eu pedi esse daqui, é o chimichanga seto. E esse é o burrito de carne. Olha como que ele é dentro do chimichanga. Eu pedi o de carne, né? E ele tem queijo e ele é bem temperado com cominho. Aqui tem o guacamole e os nachos. O do Eduardo é igual o meu, só que o recheio é mix. É frango com carne. Aqui, espera um pouquinho. E aí, Lívia, tá gostoso? Tá? E o tempero, você gostou? Vai, vai, vai. Eu não consigo. Eu não vou dar. Eu não consigo. Eu não consigo. Eu não consigo. Eu não consigo.